Olá, bem-vindo a mais um vídeo do canal Animals Farm TV, Animais da Fazenda. Neste vídeo mostraremos os sons característicos de gatos e falaremos sobre alguns fatos sobre eles. O gato, Felis silvestris catus, também conhecido como gato doméstico, gato caseiro ou gato urbano, é um mamífero carnívoro da família dos felídeos. É um dos animais de estimação mais populares ao lado do cachorro e peixes de aquário. O gato, apesar de um animal fofo, ocupa o topo da cadeia alimentar, sendo um predador natural de diversos animais, como roedores, pássaros, lagartixas e alguns insetos. Existem cerca de 250 raças de gatos domésticos, cujo peso varia entre 2,5 kg a 12 kg, colocando a espécie na categoria de animal doméstico de pequeno e médio porte. Assim como ocorre com algumas raças de cães que apresentam esta mesma faixa de peso, o gato doméstico pode viver entre 15 e 20 anos. Com o peso variando na casa de 1,8 kg, a menor raça de gato é a Singapura. A raça de gato mais popular é a siamesa e a persa. Chegando a pesar até 12 quilos, a maior raça de gatos é a famosa Maine Coon. Por causa de sua personalidade independente, ele se tornou um animal de estimação em muitas famílias ao redor do mundo.
Os gatos podem fazer até 100 sons diferentes. O gato pode mover uma orelha independentemente da outra orelha. Ao contrário dos humanos, as orelhas dos gatos são cobertas por pelos, tanto por dentro quanto por fora. A posição dos bigodes é um indicador das emoções felinas. Apontando para frente, indicam curiosidade e tranquilidade. Colocando no rosto, indica que o gato adotou uma postura defensiva e agressiva. Estima-se que existam mais de 500 milhões de gatos domésticos no mundo todo. Em média, os gatos dormem de 12 a 16 horas por dia. O tamanho de sua cauda é de cerca de 30 centímetros. Você tem um gato em casa? Qual o nome do seu gato? Escreva e deixe nos comentários abaixo do vídeo. Gostou do vídeo? Compartilhe com seus amigos. Dê seu like